Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui para o canal. E hoje o nosso tour vai ser aqui na nossa queridinha as lojas Avan, aqui de Jacareí. Espero que vocês gostem do vídeo e toda semana tem vídeo novo por aqui. Bora comigo? E aqui ó, esta promoção imperdível, gente, toalha de rosto de R$24,99 por R$14,99, a toalha Super Banho Wave de R$49 por R$29,99. Peguei uma aqui agora, gente, para vocês ver o tamanho da toalha. Ela é bem grande mesmo. É maior, né? Bem gigante, ó. Daí para vocês terem uma noção. E aqui, gente, tem essa promoção aqui, ó, dos faqueiros, né, da Tramontina de R$59,99, tá por R$39,99. Eu acho que tá compensando muito. Várias cores, tem 24 peças nessa cor bege. Eu gosto muito dessas faquinhas, que elas são bem boas, né? Elas cortam bem. E tem na cor rosê. Olha que bonito. Esse rosa queimado. Tem no verde. As cores também bonitas, porque quem gosta de cor, né? Coisa colorida. Está perfeito. Vindo aqui para esse outro lado aqui, ó, tem essas queijeiras por R$24,99. Olha que lindas, são de acrílico. Tá uma graça. Ela é bem leve, mas ela é de acrílico, mas tá bem bonita essa queijeira. E aqui também tem essa mantegueira por R$14,99. São de acrílico. Tá bem bonita mesmo. Mesmo sendo de acrílico. Olha, tem pé. Ai, eu achei uma graça. Por R$59,99 essa boleira com pé. E aqui desse outro lado, ó. Tem a queijeira na cor âmbar. Olha que linda! E essa açucareira por R$14,99. E aqui desse outro lado, ó, tem esses roupão de banho por R$69,99. São aqueles de microfibra, né? Que parece ser aqueles cobertorzinho. São bem macio o toque, bem gostosinho. Olha, tem nessas cores aqui, no vermelho, no cinza, no azul, no verde, no rosa. Tem um aberto aqui, ó. É bem gostosinho. Ela tem nessas cores neutra também. É roupão, esse daqui já são aqueles felpudo atoalhado, né? Esse daqui são os atoalhado felpudo, está R$84,99. E olha essas touquinhas aqui de banho. Gente, eu tenho essas touquinhas aqui, é uma mão na roda. Você sai do chuveiro, né, com o cabelo molhado, aí coloca essas touquinhas aqui. Eu não fico sem. É muito útil essas touquinhas aqui por R$14,99. E aqui tem mais roupão, ó, R$84,99. Esses são atoalhado, bem felpudo. Tem nessa cor vermelha, tem no azul, no branco.
E aqui, ó, no manequim tá esse roupão aqui, ó, por R$ 79,99, estampado com essa estampa de coração, que tá uma graça. Aqui na cabeça da manequim está a toalha para cabelo, né, para secar cabelo. E aqui tem esse roupão, ó, atoalhado por R$ 69,99. E aqui desse outro lado, ó, tem uma variedade de estampas. Os estampados R$ 79,99. Tem aqui, ó, de adulto, de personagem da Disney por R$ 119,99. Tem esse daqui que ele é pelúcia, ó, por R$ 89,99. Esse outro aqui, ó, e a pelúcia é só em volta. Eu abri um aqui para estar olhando. A pelúcia é só em volta do pescoço e desce no beiral do roupão até embaixo. Ele é bem macinho. A pelúcia, né, como eu disse, é só em volta na beirada, não é ele todo. Como vocês podem ver, olha lá. Bem fofinho, bem macio mesmo. Ele é de microfibra, agora pro friozinho. Ó, tem essa estampa aqui, é da Disney, né? Por R$ 119,99. Tem nessa outra cor também. Os de personagem, o valor são maior. Olha, tem no preto. Ah, e aqui tem um mostruário, ó. Dá pra gente ver melhor. Tá vendo? É manga comprida. Eu acho que ele vai até abaixo do joelho. Tem esse daqui, ó, infantil, por R$ 59,99. Tem esse daqui, ó, que é atoalhado, ó, para sair do banho, né, por R$ 84,99. A manga dele já é mais curta. E tem também com manga comprida, ó, por R$ 69,99. Tem esse outro aqui, ó, que é atoalhado. Vindo aqui para esse outro lado, ó, tem esse colchonete por R$ 199,99. Ele parece ser bem bom. Vou abrir para sentir o toque. Ó, ele é bem durinho, mas é aqueles confortável, sabe? Ele é macio, bem confortável. E aqui, ó, tem um travesseiro que ele já vem grudado no colchão. Bem legal isso daqui, bem interessante. Para quem gosta de acampar, ó, perfeito. Da Gazin Colchões. E aqui, ó, tem essas colchas de casal por R$ 129,99. Olha que linda. Olha essa cor no marrom, essa estampada. Olha que coisa mais luxuosa. Tá uma graça, né? E aqui, ó, tem essa promoção de edredom Queen por R$ 249,99.
2,20 por 2,40. Ele é bem fofinho, bem macio. Ele é de plush. Ó, 2,20 por 2,40. Queen. É aquele pano plush, sabe? Bem macinho, bem gostosinho mesmo. Olha as cores que tem. Tem no azul, tem no rosinha, tem no beijinho. Ele é bem macinho. Olha esse azul. Tem nessa cor aqui neutra. Por R$ 249,99. Ele tava R$ 269,99. E aqui do outro lado, ó, tem mais edredom de plush. Queen tem essas cores também, ó. Mais neutra, né? São os mesmos também, por R$ 249,99. Tem essa cor goiaba, tem aquele azulzinho, tem no cinza, tem no azul royal. Nossa, ele é bem macio, um toque bem gostoso, bem macinho mesmo. Essa cor aqui, né, que eu já falei. Ó, no azul royal, tá bem bonito. E aqui, ó, ainda continua a promoção do Doscópio por R$ 19,99. Para quem ainda não comprou, ó, pretende comprar, ainda está na promoção. Esse outro aqui também, ó, que é bem famoso aqui por R$ 29,99. Esse daqui ele é bem grosso mesmo. Olha ele aqui, ó, para vocês verem. É esse daqui, ele é bem famoso aqui, né? Por ser bem resistente. E aqui também as taças continua de R$ 27,99 por R$ 24,99. Também continua a promoção dela. Para quem tava querendo, ó, achou que perdeu a promoção, ainda tem as taças. Estão lindíssimas elas. São de cristais. E aqui, ó, tem esse copo aqui, ó, lindíssimo. Ele é bem grosso, bem resistente, por R$ 12,99. O valor eu acho que tá ok pelo copo. Ele é bem bonito mesmo. Aqui desse outro lado, olha essa xiquinha por R$ 9,99. Olha que graça! Olha esse pezinho. Ela é bem grossa, pesadinha. Olha essa outra por R$ 7,99. Olha que charme! Gente, tá perfeita! Olha que coisinha mais fofa! Olha essa alcinha. Olha que belezinha. Desse outro lado aqui, ó, por R$ 5,99. Olha essa xicrinha, que coisa mais fofa. Que charme. Não, olha essa daqui por R$ 7,99. Olha que linda. Gente, tá uma mais linda que a outra. E essa daqui por R$ 5,99. Olha o formatinho dela, parece uma jarrinha, né? Olha que graça que tá. E são bem pesadas, dá pra ver que é coisa boa, bem grosso o vidro. Tá perfeita. Essa daqui por R$ 9,99. Olha que linda. Tá um charme, né? Olha a alça. E essa daqui por R$ 7,99. Essa parece uma jarrinha. Olha que gracinha. Gente, tá muito fofo.
E são bem grossas, são pesadinhas, são coisa boa. Agora essa outra aqui por R$14,99. Tá linda, né? Uma mais linda que a outra. Perfeita. E para quem gosta de copo de caveira, olha aqui. Essa que linda na fruta cor, perfeita. Essa por R$4,99. Olha que graça. Essas daqui são sem alcinha. E essa já tá R$7,99. E aqui tem esse copinho americano, ó, por R$2,49. Olha que gracinha. Eu tenho desse e uso muito, porque eu tomo própolis e o própolis mancha. Então, eu deixo esse copinho só para usar com própolis. Desse outro lado, ó, por R$4,99, esse copo para shot. Olha que lindo. E o preço também tá bem bom, né? R$4,99. E aqui desse outro lado, ó, tem esse aqui por R$9,99. Ele é bem diferente, ó. Ele é amassado. Ele encaixa seu dedo certinho, ó. Um apoio para encaixar o dedo. Tá bem bonito, bem grosso. E olha esse por R$12,99. Que coisa linda. Bem grosso também, bem pesado. Os copos aqui são bem bons. Tá uma graça os copos. Tem esse outro aqui, ó, por R$12,99. Também está lindíssimo. Bem pesado. E aqui também tem esse daqui com esse detalhe aqui, ó, na parte de baixo. Tá bem bonito também. Os copos estão todos lindos. Tem esse daqui mais simples, ó, por R$9,99. Ele é mais simplesinho, mais fino. Tem esse outro aqui, ó, por R$12,99. O fundo dele, ele é bem pesado por conta do fundo ser bem grosso, então ele pesa bastante. E assim finalizo mais um tour aqui nas lojas Ava. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostar, já deixa um like, se inscreva no canal. Ativa o sininho para não perder nenhuma notificações e tem vídeo aqui toda semana. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.